Conho. Lamento. Você não tinha a mínima chance. Deve ter mais de um interruptor. Esta noche no vamos de viaje, pa la disco ponte maquillaje. Te paso a buscar en la nave, y si te montas ya tú sabes que lo que tengo es fiesta, hasta que amanezca. Consegui. Esse é o último interruptor e o último da família. Vou fazer bom uso disso. Eu prometo.